Um, dois, três e... Vai! Oi, eu sou a Rebeca Fascini Chama. Tenho 8 anos e sou sua mini-chefe de cozinha. Mini-chefe de cozinha, Rebeca? Como assim? Entendeu bem. Sua mini-chefe de cozinha. Desde os meus 4 anos, eu já queria pôr a mão na massa. Vira e volta. Vai. Hoje a gente vai fazer o sambu da Ishi. Sambu da Ishi quer dizer sanduíche. É, o sanduíche, a salada e o suco. O que é o sanduíche do que é? É um patê de ricota misturado com salsinha, manjericão e o... chiclete. Quer dizer, não é chiclete, tá? Ai, o hortelã! Lembra do seu chiclete? É, faz com hortelã, sim, ó. Dá pra comer. Eu vou usar também o manjericão. Manjericão! Mas o manjericão também pode servir como buquê de flor do seu casamento. Tem o melhor cheiro, é do manjericão. Também dá pra comer, ó. Vou comer, ó. Bom. Alguns a gente corta assim e alguns a gente pica. Esse pão é orgânico francês. O preparo dele é você deixar 8 minutos no forno, e daí ele já tá pronto, cada pão. Ah, eu quero um pedaço, me dá um pedaço aqui, ó. Peraí, posso comer? Você já mordi. Virou um patê, ó. É muito gostoso e também tem cheiro ótimo. Tá muito bom. Mamma mia! Só que o sanduba não vai ficar com isso só, né? Não. Vai ter o quê? Salada? Vai. Fazendo outro pão? Vamos fazer? Mas ele não é um sanduba? Vai ser um sanduba. Sanduba enorme, gostoso. E é fácil de fazer. Pode levar na escola também. É um lanchinho pra quem trabalha, quem vai na escola. Vamos fechar no 3, né? 1, 2, 3. Olha o sanduba. Ficou perfeito. Você vai comer? Nós vamos também fazer um suco, um maravilhoso suco, o Extra Big Suco, suco, suco! É um suco de limão, banana e maçã. Bom, agora a gente vai experimentar o sanduba que a Rebeca preparou. Tambores. O famoso sanduba! E os tambores. Tadá! Será que tá bom? Olha, esse patê de ervas fica muito gostoso no pão. Ainda mais porque esse pão aqui é um pão integral. Né? Francês integral. Orgânico. Orgânico, né? Tudo tem que ser orgânico. Tudo tem que ser orgânico? Tem. Bom, ela que tá falando, hein? Ele é bom porque ele é saudável, ele não tem agrotóxico. O agrotóxico faz muito, mas muito, mas muito... Chega perto. Muito mal. Então, a nossa comida tem que ser orgânica. É lógico que você não sente aquele gosto, tudo misturado aqui, você não sente a diferença no sabor do orgânico. Mas a verdade é que é muito mais saudável. Eu tô comendo todo o sanduba, hein? Eu sei. Ó,
Você podia comer o seu, porque você também tem que provar. Mostrar ela comendo, olha aí, ó. Dá aquela mordida de verdade, porque senão o pessoal não vai acreditar. Aí, ó. É, ela sempre aprendeu desde pequena, porque o pai sempre vai para a cozinha. E eu acho que também é um momento bacana entre pai e filho ir para a cozinha, ter um momento de lazer e também ter o conceito de uma alimentação saudável, né? É azedinho, o açúcar é meio azedinho, mas é super saudável porque a banana fica com uma consistência diferente. Vai mais banana, né? A maçã fica aquelas casquinhas, ele fica meio... com a cor da banana, né? Mas fica muito gostoso, porque o azedinho do limão. Ó. Ah, tá com bigode, deixa eu mostrar. Vamos lá. Ó o bigode, mostra o bigode aí, ó. Olha o bigode dela! E ela sempre quis participar, pedia para o pai estar ensinando e ela foi pegando gosto. Só não deixa eu mexer em fogão nem com faca ainda, né? Não permito, eu tô sempre acompanhando ela. Não deixo ela sozinha na cozinha, de jeito nenhum. Ela é uma... eu posso chamar ela de subchefe do pai, né? Tá bom, hein? Tá bom de verdade, não tá, Val? Tá bom de verdade, vai. Não tá? Olha o meu dedo, está bom! Como eu trabalho na área de orgânicos há 10 anos, ela tem um conhecimento grande nessa área, já sabe quais são os alimentos que fazem bem, aqueles que são mais saudáveis e os menos saudáveis. Ela é uma criança que nunca ficou doente, ela ficou doente no máximo, ela tem 8 anos, ela ficou doente só 2 vezes, né? Que ela tomou antibiótico na vida dela. Então a gente preserva, sim, uma boa alimentação. Ela come orgânico desde os primeiros anos de vida e eu acho que o papai e a mamãe que tem que ter os hábitos, os filhos seguem os pais. Tô cantando e cozinhando. Ha! Eu gosto também de fazer sapateado na cabeça do meu vizinho. Ó. Oh.